Como aguenta ficar com isso por tanto tempo em você? Claro, eu sou o mercenário supremo. Aguento qualquer coisa. Será que ainda tem um jeito de resolver isso, mãe? Mas é claro, Grim. A mamãe sabe bem o que está fazendo. Você tem certeza, dona Varela? Com toda certeza. Apenas faça o que eu disser, que tudo ficará bem. Pensei que eu teria uma família de novo. Dona Valila cuida tão bem de mim como se fosse seu próprio filho. Ah, Clem, para! Só estou ajudando. Clem, vai assistir os desenhos que eu assumo daqui. Então, com certeza está bem melhor sem aquela em você. Realmente é melhor. Obrigada, mãe. Por que falei isso? Enfim.